Teresa vivia intensamente. Mas ela foi embora muito cedo. Teresa! Gustavo sofreu demais. A minha esposa foi o grande amor da minha vida, mas ela não tá mais aqui. E você não encontra com ele há muito tempo, né, Dulce? Mas ele já tá de volta. Eu sei, a tia Perucas me contou. Gustavo não vem sozinho. Gustavo ser viúvo até vai, agora tem uma filhinha mimada, marrenta. Ninguém merece. Um jeitinho doce de ver o mundo. Carinha de anjo. De volta dia 4 de outubro, 8:30 da noite, no SBT.